Let it bang, bang. Salve galerinha do nosso canal Christian Lubricar, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal, arroba Christian Lubricar 043. Galera, tô aqui para dar uma dica para vocês, além do vídeo que tá vindo aí, cara, dia 8 de abril agora, nós vamos ter a segunda edição, tá, do Rei da Rua, isso mesmo. Rei da Rua a gente fez o mês passado, o evento, né, aqui em Londrina. Top pra caramba, todo mundo gostou. A presença de todos os clubes automotivos aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Cara, os clubes automotivos em peso, né? Opala Clube, Maverick Clube, Chevette Clube, Golf Clube, Low Family. Tava todo mundo aqui. Desculpa se eu esqueci de alguém, mas vai estar aqui, ó. Todo mundo. Beleza, galera? E eles vão estar presentes de novo, tá? Então, Rei da Rua, o evento que chega de racha irregular nas ruas da cidade de Londrina e região. Vem pro autódromo. Precinho popular, tá? Só você procurar os clubes automotivos, o deles, e os pontos de vendas aí, que você vai encontrar ingressos a preço popular. Estacionamento gratuito, chegue cedo e garanta sua vaga dentro do Autódromo de Londrina, tá bom? Chegue cedo. Então vamos lá, dia 8 de abril, Rei da Rua, Autódromo de Londrina. E também tem ingresso para vender aonde? Posto Opala 29. E ó, falando de Opala 29, ele, André Bearzi, garantiu pra mim, ele vai estar presente no Rei da Rua, vai brincar, vai acelerar. Você que tá com saudade do Opala 29, você já vai ver o Opala 29 com a nova configuração, um novo formato, motorzão brabo. E o GG, o parça que tá mexendo, parça, acelera, hein? Acelera aí que o André quer acelerar, irmão. É, tá jogando as suas costas, viu? Então, galera, dia 8 de abril, a partir das 10 da manhã, vem pro Autódromo de Londrina, que vai estar muito bacana mesmo, tá? É, cara, procure os clubes automotivos aí mais próximo de você e já adquira o seu ingresso com preço promocional, beleza? Então, sem mais delongas, eu trouxe para vocês mais um pouco de como foi, né, a primeira edição do Rei da Rua. Né? Mais um pouco de puxada para vocês, umas puxadas top. Então fiquem com o vídeo e venha para o autódromo. Venha ver os carros de ruas mais rápidos de Londrina. Quem será o rei da rua? Premiação em dinheiro para o primeiro colocado de cada categoria, tá? E também teremos troféu de primeiro a terceiro colocado. Então vamos lá? Roda a vinheta, bora pro vídeo. Se inscreve e deixa seu like. Fui! Valeu, galerinha! Let it bang, bang. Hoje o negócio vai esquentar. Na pista
domingo quente, sexta quente e campeonato paranaense. Isso aqui eu tenho que filmar, vou filmar. Malacista trabalhando? Mentira! Não! Olha aí, cara! E o funcionário do lado olhando? Ah, você tá maluco, velho! Meu pai do céu! 1 milhão de visualização! GTI, vamos Piloto do Rony.
8.235 para o branco. Eu acho que eu vou.
sua performance. Erra novamente o locutor da briga. Que Audi Mercedes e BMW. No conforto do banco de cor e ar-condicionada, vem o piloto na pista da direita. Let it hang.